conversa não. Ficar aqui, que eu nunca fiquei aqui. Tem que ficar. Eu falei que você não fica aí, né? Tem que ter um ficar aqui, gente. Por que você não fica na sua cama, por exemplo? Eu começo. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care at all. You've been all the night, I don't know where you've been. You're slurring all the words, no making any sense. But I don't fucking care at all. Cause I have. Não deu pra filmar, porque dentro do meu quarto tá muito escuro. Pra mim dá pra ver direitinho agora, mas pra você não deve ter visto nada, só o telefone dela. Pois a voz também, cara. Ela vai ficar muito brava se gostar disso. Eu ainda tô em caldas. E amanhã vai sair um vídeo. Tell me for a gravar. Um centavo.